Qual o patamar da dengue aqui em São Paulo, hein? Chegamos no tal do platô. Tem uma tendência de diminuição nos casos? Maju Arruda Leite vai atualizar isso pra gente aqui. Diga, Maju. Todos os 96 distritos da cidade de São Paulo estão em situação de epidemia da dengue, quando há mais de 300 casos a cada 100 mil habitantes. Na última semana, somente os bairros de Moema e Jardim Paulista não estavam na lista. Mas, apesar disso, a Prefeitura de São Paulo acredita que a cidade já atingiu o nível máximo de casos de dengue previstos para esse ano e vê uma tendência de queda a partir de agora. O mais recente boletim epidemiológico já traz um menor número de novos registros para o período de uma semana, com 143 novos casos. Mais cedo, o prefeito de São Paulo, Ricardo Nunes, comentou sobre o assunto. A partir de agora, a gente tem todos os 96 distritos dentro daquele contexto de ter mais de 300 pessoas por 100 mil habitantes. Então, todas elas agora dentro do contexto de epidemia, né, onde a Organização Mundial de Saúde coloca que você, tendo os locais com mais de 300 pessoas contaminadas por 100 mil habitantes, você passa a ter uma situação de epidemia, então toda a cidade. O bacana é que a gente chegou agora no platô, a tendência aí caindo, mas a gente não pode baixar a guarda. Ao todo, são cerca de 220 mil casos confirmados de dengue e 105 mortes pela doença desde janeiro. E a vacinação também chama atenção. Segue com baixa adesão aqui na cidade de São Paulo. Só 13% das 867.430 crianças entre 10 e 14 anos foram imunizadas aqui na cidade. Lembrando que essa vacinação está disponível em todas as unidades básicas de saúde das 7 da manhã até as 7 horas da noite. Aliás, a gente tem um lote de vacinas que vence amanhã, né? É importante a gente tentar descobrir se nessa procura pequenina pela vacina, se está sendo contemplado aí uma perda de vacinas por esse vencimento que se daria amanhã. Tentar descobrir exatamente isso. Eu queria também fazer aqui um destaque a respeito dos processos dos hospitais, e aí eu incluo públicos e privados. Porque é o seguinte, a pessoa que tem dengue, ela tem um acompanhamento necessário que precisa ser feito. Para saber se a pessoa vai fazer o tratamento em casa, se ela está evoluindo ou se ela precisa ser internada para tomar soro, para tomar medicação e tudo mais. É o que define, é só o exame que dá para saber. Porque às vezes a debilitação varia de pessoa para pessoa sem que haja um comprometimento, por exemplo, do número de plaquetas. Se as plaquetas estão abaixo, definitivamente baixas demais, essa pessoa precisa ser internada. E às vezes essa pessoa vai parar na UTI. Com muitos e muitos casos aqui em São Paulo. Então não pode acontecer como o caso que acompanhei na semana passada, de a pessoa vai ao hospital, é detectado o estado de dengue com o número de plaquetas X, e aí diz assim, ó, você vai para casa, acompanha desse jeito aqui, toma remédio, enfim, tudo mais, tal, para os sintomas, as dores generalizadas provocadas, o vermelhão, coceira e tudo mais, e você volta dia tal para fazer um novo exame. Que exame? Esse que define se a pessoa está evoluindo ou não. E aí, esta pessoa que está sendo chamada ao hospital, ela tem que ser tratada de forma diferente das demais. Porque se parte do tratamento da dengue é o repouso absoluto de quem está doente, você não pode levar uma pessoa ao hospital e esse processo de coleta de exame ser banalizado e ser colocado numa fila como todas as outras pessoas, porque ela já tem a doença. Precisa ser tratado de uma maneira diferente. Repito, vale para hospitais públicos e privados. O protocolo tem algum problema. E aqui eu posso pedir a participação dos nossos ouvintes e dizer de flagelos parecidos com esse que eu estou citando aqui. Porque conversei com várias pessoas que disseram exatamente a mesma coisa. Chega lá para fazer, ó, preciso fazer coleta porque está aqui indicado. Ó, mandaram eu voltar. Fica ali tudo mais. 5 horas dentro do hospital. Não tem cabimento um negócio desse. Não tem cabimento. Agora, se o tal do platô chegou ou não, Zaida, a questão é assim, pelo menos os casos ainda sobem, mas sobem numa curva diferente do que subiam antes. Tem uma perspectiva de se chegar
a um número de subida e descida parecido e aí sim começar na entrada agora, quem sabe, né, de uma temperatura um pouco menos quente para que o mosquito dê uma trégua e os hospitais sejam menos sobrecarregados também. Né? É, o grande problema dos protocolos é quando ele se torna um documento burocrático que não pode ser contrariado e as pessoas são diferentes, a situação de cada uma é diferente da outra. E quem já está, é uma doença que arrebenta a pessoa. Né? As dores musculares, problema estomacal, no fígado. É, o fígado é diretamente atingido. Muitas vezes o quadro de febre, a pessoa está com febre. Não dá para você jogar numa fila ali junto com alguém que só quer saber se está ou não, né, doente? Se está ou não. Se está ou não. Não pode. Na Covid isso já ficou claro. A medicina, ela depende, para ser eficiente, depende exatamente da capacidade de individualizar as situações, né? Isso aqui, o quadro aqui é esse, é um quadro único. Não há dois iguais, nunca há. Então, os sintomas, a reação da pessoa, a resistência da pessoa, porque isso varia de uma para outra. Cada atendimento, mesmo em escala como de um hospital, né, ainda mais público, mas o máximo possível ela tem de ser individualizada, você tem de olhar a situação de cada um. Não, o protocolo é esse, né? Não podemos sair do protocolo. Então o protocolo é burro, é um documento burocrático. Não é? É, o problema está na construção desse mesmo protocolo, né? Porque você não consegue perceber a diferença que você tem que fazer entre os atendimentos. Pelo amor de Deus, onde é que a gente vai chegar? Onde é que a gente vai parar com um estado desse de hospitais cheios? O processo é fundamental para agilizar diante da lotação, né? Precisa ter processos muito claros, mas se você transforma ali num processo burro, aí não dá.